Olá, Sagitário, tudo bem com vocês, meus amores? Espero que sim. Aqui é a Patrícia do canal Bem Tarô. Como é que vocês estão? Espero que muito bem. Vamos para mais uma leitura semanal intuitiva para o mês de janeiro. Lembrando que é uma leitura geral, não vai ressoar com todos, então pegue apenas o que for para você, Sagitário. Que não for, por favor, solte para o universo, pois pode servir para uma outra pessoa, certo? Gratidão infinita, gratidão espiritualidade. Espero só coisas boas vindas no teu caminho e na tua direção. Vai lá. Gratidão, Sagitário, leitura semanal, intuitiva, mês de janeiro. O que vem no caminho do signo de Sagitário, Sol, Ascendente, Vênus, Júpiter, Rei de Copas? Questões aí ligado ao emocional. Câncer, peixes e escorpião pode representar uma pessoa no teu caminho também, tá? Conhecendo a nova pessoa. Que esse rei de copas gostaria de comunicar para Sagitário? Rei de Paus, a tua energia. Temos duas energias aqui. Uma rainha de espadas no fundo do deck. O mago. Energia de gêmeos. Tem algo para se iniciar, tá? Pode estar lidando com uma pessoa, inclusive, do mesmo sexo que você. Tem duas energias forte masculina no jogo de você. Gente, um rei de ouro. Três pessoas aqui. Três energias. Elemento água, fogo e terra. Que interessante, Sagitário. Fundo deck, eu tenho o mago. Um cinco de espadas, preocupação, um cinco de ouros, a carta da paciência, os conflitos. Que coisa! Vamos clarificar um por um para a gente poder entender aqui o que que tá acontecendo, tá? Que nós temos três energias aqui nessa situação. Mostra para mim. Página de Copas, um novo início emocional. Tem aí alguém para entrar na tua energia, sim. Dois de ouros, tô falando, ó, tem. Vocês vão ficar aqui, em dúvidas entre duas pessoas, tá? Tem duas energias na tua leitura. Você tá no meio, tá? Você tá sendo representado por esse Rei de Paus. Independente você é homem ou mulher. Indeciso sobre uma pessoa de terra e sobre uma pessoa de água. Temos aqui uma escolha a ser feita. Nove de copas, uma carta de desejos atendidos, de felicidade, de alegria. O que mais eu posso dizer? Cavaleiro de Copas, a roda, vou aceitar todas elas. O diabo, paixão, mudanças, aproximação, fundo do deck, o sol. É o seguinte, com essas três cartas, veio dizendo que Sagitário vai ficar indeciso e tendo que fazer uma escolha entre duas pessoas, tá? Que eu tenho energia de Capricórnio, entre duas pessoas. Tem duas pessoas aqui na tua energia. Uma é alguém que você já conhece. A segunda energia é uma pessoa nova entrando na tua vida. Rei de Espadas aqui no fundo, é que fala de comunicação. A pessoa nova querendo iniciar algo. E nós temos aqui uma pessoa de terra, representado por esse rei de ouros,
que traz uma felicidade para você. É como se esse Rei de Copas é algo muito inicial, muito fresco, sabe, aquele início mesmo, e vocês podem sentir um pouco de insegurança em relação a essa pessoa. Agora, esse Rei de Ouros, ele já é mais uma pessoa mais séria, mais comprometida. E é alguém que vocês já conhecem, tá? Trazendo uma boa proposta que traz uma mudança. Só com essa energia do diabo, energia de Capricórnio, precisa tomar cuidado com manipulação emocional. Porque eu vejo aqui, ó, você no meio, dividido entre duas pessoas, um muito emocional, o outro mais pés no chão. Porém, esse Rei de Ouros, ele traz uma felicidade a mais, tá? Esse Rei de Copas é alguém bastante emocional, pode causar algum tipo de dependência em vocês. Essa roda, ela tá trazendo mudanças. Ó, aqui tem uma mensagem muito específica, tá? Tem uma mudança significativa aí na tua vida em relação a dinheiro, tá? As coisas assim, ó, mudando da água para o vinho, tá? Aqui tem uma proposta profissional ou em relação a um contrato profissional que traz grana para tua vida. E aqui você confuso, né? Entre essas duas energias, alguém muito inicial, você conheceu recentemente, e essa pessoa aqui que representando pelo Rei de Ouros é a pessoa que você já conhece há mais tempo. Rei de Ouros tem condição de dar a estabilidade que você procura. Esse Rei de Copas, que representa essa outra energia, essa pessoa ainda que vai surgir na tua vida, é alguém bastante emocional. Porém, pode ser um pouquinho imaturo, né, em relação aos sentimentos e às emoções, tá? Essa pessoa aqui, ó, de água, Câncer, Peixes e Escorpião. E você tá aqui, ó, tentando enxergar qual dessas situações é melhor para você. Mas eu já tô dizendo aqui, eu não, né, gente? A espiritualidade. Essa energia de água pode ser alguém um pouco mais, não muito preparado para uma relação muito profunda, tá? Apesar de haver sentimentos, apesar de ser uma pessoa bastante profunda, né, que se entrega, é um pouco imatura. Esse Rei de Ouros já é alguém mais estabilizado, que traz aqui, ó, que traz para tua vida uma realização, tanto pessoal quanto de questões monetárias, questões ligado a dinheiro, né? Alguém que tem o que te oferecer do bom e do melhor, tá? E aqui tem a tal proposta profissional vindo na tua vida, abrindo uma porta que te leva a altos ganhos de dinheiro, tá, gente? Não é para todo mundo isso aqui não, mas tem uma proposta profissional vinda na tua vida que muda todo um contexto de uma situação que você vem aí passando de dificuldade e escassez e te joga para ganhar bastante dinheiro, tá? E é isso que eu tenho, ó. Energia que se manifestou bastante: água, Câncer, Peixes e Escorpião. Eu tenho a tua energia como principal: Áries, Leão, Sagitário, Touro, Virgem, Capricórnio, Capricórnio. Certo, meus amores? É isso que eu tenho. Gratidão infinita e até a próxima, como sempre. Beijão, tchau, tchau.